nesta cultura daqui da empresa. Toda. Desculpa, Alexandre. Não, não, eu.
vai torcer até que depois eu chamo o Brasil. Isso aí é ali na curva, né? Positivo, é na curva, a gente tem espaço ainda porque a curva pela curva não tá sem problema, mas a gente vai por volta 845, a curva do BR3 BR4. Ok. Let's go ahead.
nada mais nada. Não, pitch it. Pode, quer dizer. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you very much. Parou pro... Não tanque coxinha, é?
Puto estado. Puto estado. Opa, bem. Mesmo. Only the tug after pushing.